Olá pessoal, seja bem-vindo no canal do Edson Melo Oficial. Pessoal, a dica hoje é como fazer hidráulica, ok? Água quente e água fria. Veja aí o vídeo passo a passo até o final, ok? Se você gostou aí do vídeo no final, não esqueça de deixar aquele like aí para ajudar o canal com mais informações. Para quem não é inscrito no canal, já pode se inscrever agora. Seja bem-vindo no canal do Edson Melo Oficial. Pessoal, vamos lá, passo a passo. Como fazer hidráulica, água quente, água fria, ok? Veja aí o vídeo até o final. Vamos lá, passo a passo, pessoal. Muito simples e fácil, ok? Pessoal, então aqui é água fria, ok? E água quente. Aqui lá é outro banheiro. A dona da casa pediu para fazer com cano de PVC, água fria. Como é casa, ok? Então fiz com cano de PVC. Mas se fosse apartamento, eu aconselho fazer cobre, também água fria, ok? Aqui é água quente, então feita com cano de cobre. Então vamos lá, pessoal, passo a passo. Eu peguei daqui aí a rede, ok? Que aqui tá vindo da caixa d'água. Ó, aqui tá vindo da caixa d'água, ok? Água fria. E aqui vai ser água quente, ok? Que vai até lá no aquecedor. Então vamos lá. Peguei aqui, então pessoal, não tem segredo, ok? Que sempre o lado esquerdo é água quente, ok? Água fria, lado direito. Vamos lá, pessoal. Que eu desci com a rede aqui, ok? Segui em frente, ó. Pessoal, não esqueça, ok? De colocar, eu coloquei essa proteção aqui, ok? Que é para não perder a caloria do cano de cobre, ok? Se você não colocar isso aqui, perde aí a caloria do cano de cobre. Então você tem que pôr isso aqui, pessoal. Só na parte do cano de cobre, ok? Não precisa colocar na água fria. Só na parte do cano de cobre. Então, aqui vai ser um lavatório, ok? Pessoal, é bom lembrar que o ponto do lavatório, ok? É, a altura, você pode deixar aí com 60 centímetros, ok? Aqui não vai ter água quente porque a dona da casa pediu só água fria onde vai o lavatório, ok? Então por isso que eu coloquei só ponto de água fria, pessoal. Mas se fosse colocar água quente, você também ia deixar um T aqui, ok? Na espera também da água quente, ok? A altura do esgoto da pia, você pode deixar aí padrão com 50 centímetros, ok? Então vamos lá, segue em frente. Pessoal, aqui é o ponto do vaso sanitário, ok? Você pode deixar aí com 20 centímetros do chão, ok? Até o ponto do vaso sanitário, aqui para ligar o vaso sanitário, o chicote flexível. Ok? Segue em frente. Pessoal, aqui é onde está o misturador de água, ok? Então, aqui, lado esquerdo, água quente, lado direito, água fria, ok? Fiz de PVC porque a dona da casa pediu para fazer de PVC, ok? Mas se fosse apartamento, então aconselho fazer de cobre. Agora, água quente, pessoal, tem que ser de cobre, ok? Pessoal, então, lado esquerdo, água quente, lado direito, água fria. É bom lembrar que ponto de chuveiro, pessoal, tem que estar com 2,15, ok, de altura, 2,10, ok? Se você deixar com 2 metros ou menos, fica muito baixo e você pode aí se queimar com um chuveiro muito quente demais, ok? Então deixa com 2,10 de altura, 2,15, ok, pessoal? Esse é o padrão. Então vamos lá até a parte agora do aquecedor. Aqui segue em frente, ok, a rede, ó. Cano de cobre está embaixo, ok? Ainda vou encapar ainda, porque não acabei ainda, pessoal, não terminei ainda. Segue em frente lá, onde vai instalar o aquecedor. Então vamos lá agora ver a parte do aquecedor. Então, pessoal, tá chegando aqui na parte do aquecedor, ok? Você vê que está vindo de lá a rede de lá, ok? Ó, água fria, ok? Sobe lado direito, ok?
Água quente, cano de cobre, vem, sobe, lado esquerdo, ok? Pessoal, é bom lembrar que o ponto de água, água fria, água quente, tem que estar, ok? Na altura do chão até o eixo do cotovelo, 1,50, ok? Aqui vai ser o gás, pessoal. A mangueira de gás que vai estar tá lá atrás. Ainda não liguei ainda, ok? Vou ligar depois. Então, quando eu for instalar aqui o gás, eu vou mostrar aí como é que se instalar o aquecedor, ok? Então, ficou aí a dica, ok? Como fazer hidráulica de PVC, cobre, água fria, água quente, pessoal. Então, ficou aí a dica. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like aí para ajudar o canal do Edson Melo Oficial com mais informações. Pessoal, fui e até o próximo vídeo.